Cadê a chave da canoa, Paulinho? Cadê a canoa, desgraçado? Você é uma desgraça, Paulinho. Você é uma desgraça, você é um desgraçado. Desgraça do meio do cão pra lá. Cadê a canoa, desgraça? Falei pra você que ia precisar da canoa, filho de uma égua. Rapaz, eu tô com tanta raiva de você, Paulinho. Tanta raiva de você, desgraçado. Cadê a canoa? Você falou que ia deixar a chave com o cara aqui, rapaz. Tô precisando da canoa, a canoa é minha, desgraça. Entrega essa canoa pra mim, moço. Você nunca mais, Paulinho, nunca mais você vai pedir canoa emprestado pra mim. Você é um vagabundo, rapaz. Fica pegando peixe pra vender, rapaz. Entendeu? Até roubar peixe do mandioca você rouba. Falando que ia dar peixe pra mim. Você é uma desgraça, rapaz. Desgraça. Você vai pegar a chave dessa canoa pra mim, Paulinho? Você vai jogar lá dentro do muro lá de casa. Lá no quintal, que eu não quero nem ver sua casa.